nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que alegria estar com você, meu filho e minha filha, que me acompanham nessa direção espiritual. Estamos juntos há um bom tempo, crescendo na graça, crescendo em santidade. Fico muito feliz por saber que muitos nos acompanham. E acompanham capítulo por capítulo dessa série. São muitas pessoas que estão acompanhando. Deus abençoe. E muita gente que está chegando. Você que é novo aqui no canal, você que é novo na direção espiritual, Deus abençoe você. Toda segunda e quarta-feira estamos aqui com esse livro, A Imitação de Cristo. Que muita gente já tem se apaixonado por uma riqueza espiritual, que é este livro. É um clássico de espiritualidade. Estamos no livro 1, capítulo 11. Terminamos já o Evitar Falatórios, capítulo 10. Hoje iniciamos capítulo 11, parágrafo 1. E nesse a gente vai gravar bastante vídeo sobre este assunto. E olha, a direção espiritual desses dias vai ser muito forte. Porque nós vamos falar sobre encontrar a paz. É o título do capítulo inteiro. Encontrar a paz e cultivar o progresso. No mundo em que vivemos, muitos perderam a paz. Muitos estão perdendo a paz. Até mesmo você que me escuta agora, talvez você perdeu a paz. Talvez você já não tenha mais paz. Esses vídeos vão ajudar você a encontrar a paz e a cultivar o progresso espiritual. Amém? Vamos juntos então. Você que quer adquirir este livro, não deixe de adquirir. É muito bom que você tenha na sua casa. Baixe o nosso aplicativo no seu celular gratuitamente, Oração Play. E através do aplicativo você encontra fácil a loja e o livro chega na sua casa, tá bom? Muita gente está adquirindo, vale a pena. É um bom investimento para a sua vida espiritual. Vamos lá. Poderíamos gozar de grande paz se não nos metêssemos nos atos e gestos dos outros e no que não nos diz respeito. Como pode permanecer por muito tempo em paz quem se preocupa com o que não lhe diz respeito, quem se dispersa, quem pouco ou raramente se recolhe? Bem-aventurados os simples, eles gozam de uma grande paz. Meu Deus do céu, é muito profundo o que o livro A Imitação de Cristo está nos dizendo hoje. Repito. Poderíamos gozar de grande paz se não nos metêssemos nos atos e gestos dos outros e no que não nos diz respeito. O grande motivo pelo qual perdemos a paz é porque nos intrometemos na vida das pessoas. E olha como que é terrível isso. Você também perde a paz quando as pessoas se intrometem na sua vida. É verdade ou não é? Quantas vezes a gente perde a paz porque as pessoas se intrometem na nossa vida? As pessoas não nos conhecem, não caminham conosco e vêm dar palpite, e vêm se intrometer na vida, e vêm nos criticar, e vêm nos caluniar, e vêm nos perseguir, E quando a pessoa se mete na nossa vida, ela tira a paz do outro. Então, eu vou começar por aí. Quantas pessoas se metem na sua vida? Quantas pessoas se metem na sua vida? Então, você perde a paz e aquela pessoa que também está se metendo na sua vida perde a paz. Agora, irmão, eu não estou fazendo esse vídeo para falar dos outros. Aqui nós tratamos de nós, porque somos nós que estamos na direção espiritual e somos nós que queremos crescer.
Quantas vezes a gente se mete na vida das pessoas? E é por isso que a gente perde a paz. É um dos grandes motivos porque eu perco a paz, porque eu me meto nos atos e gestos dos outros, naquilo que não me diz respeito. Não me diz respeito. Então eu perco a paz. Olha, eu vou dar um exemplo. Quantas mães se intrometem na vida do filho já casado? O filho já está casado, o filho já saiu da casa da mamãe, mas a mamãe quer se intrometer na vida do filho, nos atos e nos gestos daquele casal, e acaba tirando muitas vezes a paz do casamento. É por isso que a gente ouve muitas vezes até virou piada. Eu não gosto de sogra. Brasileiro não gosta de sogra. Por quê? Qual é o problema? Ela tira a paz, ela se intromete na vida de quem não devia se meter. Então, já não compete agora a mãe se intrometer na vida dos filhos. Não compete mais a mãe se intrometer na vida do casal. Não compete a você se intrometer na vida do seu vizinho. Não compete a você se intrometer na vida das pessoas da sua paróquia, da sua comunidade. Não compete a você se intrometer na vida dos seus familiares. O que que a imitação de Cristo está querendo nos dizer? Que quando eu me meto na vida das pessoas, eu perco a paz. Filho e filha, o conselho é claro. Não se meta onde você não foi chamado. Olha isso. Como pode permanecer por muito tempo em paz quem se preocupa com o que não lhe diz respeito? Não lhe diz respeito, então você está se intrometendo na vida das pessoas, na vida dos outros. E é por isso que o teu coração está angustiado, é por isso que o teu coração não está em paz. Então, o conselho para nós hoje é: pare de se meter na vida dos outros. Talvez o conselho seria: vá cuidar da sua própria vida. Quem fica cuidando da vida dos outros, deixa de cuidar da sua própria vida. E pode prestar atenção, quem cuida muito da vida dos outros, a sua própria vida está uma bagunça. Cuide da sua vida, cuide da sua família, cuide dos seus negócios, cuide de você, cuide do que é seu, cuide do que lhe pertence. Deixa a vida dos outros que Deus cuide, que os outros cuidem. Não compete a você. Aliás, ainda você vai ter que lidar com as pessoas que vão querer se intrometer na sua vida e vão querer tirar sua paz. Mas que não seja você a tirar a paz dos outros. Claro que todos nós vamos passar por isso. Pessoas que não escutarem esse conselho, então vão tirar a nossa paz. Mas que não seja você, filho e filha, que me acompanha aqui, a tirar a paz das pessoas. Olha, é tão chato quando você vira discussão para o outro. Nossa, fulano de tal tem tirado minha paz. Imagina você numa roda de família, numa roda de amigos, o seu nome estando lá, dizendo: aquela pessoa tira a nossa paz. Não. Uma pessoa de Deus, ela não pode tirar a paz dos outros. Pelo contrário, uma pessoa de Deus, ela tem que levar a paz. Aonde você chega, você tem que levar paz e não a falta de paz. Seria um absurdo isso para um cristão. É por isso que a imitação de Cristo está dizendo: bem-aventurados os simples, eles gozam de uma grande paz. Sim, quem é de Deus leva a paz. Então, como é que você quer ser uma pessoa de paz se você se intromete na vida dos outros? Como é que você quer ter paz se você vive disperso? É o que está falando aqui a imitação. Quem se dispersa, ou seja, você vive disperso, mais preocupado com a vida dos outros do que com a sua própria vida. Quem pouco ou raramente se recolhe. Uma pessoa, como é que você quer encontrar a paz se você não se recolhe? Se você só está no meio de conversas, se você só está no meio de confusão, se você só está no meio de briga em WhatsApp,
Se você só está no meio de briga de família, ei, filho e filha, é por isso que você não tem paz. Porque você está enfiado naquilo que você não deveria estar. Então, é uma ordem de Deus para a sua vida. Saia hoje mesmo de todas as discussões que não lhe competem, que não lhe dizem respeito. Saia hoje mesmo de todos os falatórios, de todas as brigas, de todas as confusões que você não deveria estar, não lhe compete, não faz parte da sua alçada. Saia, saia, saia. Saia dos contatos, saia da convivência, saia desse ambiente. E eu garanto que você vai encontrar mais paz. Eu termino dizendo isso a você. Um cristão nunca poderia ser o causador da falta de paz para as pessoas. Nunca alguém poderia dizer de você: essa pessoa me tira a paz. Pelo contrário. Quando você chega, as pessoas têm que dizer: meu irmão, você me traz paz. Isso é ser cristão. Ele leva a paz. É isso que Jesus disse para os seus discípulos: aonde vocês entrarem, desejem a paz para essas pessoas. Sim, um cristão é aquele que leva a paz e não o contrário. E não o contrário. Então, que não seja você causador de discórdias, que não seja você causador de desuniões, de fofocas, de calúnias, de intrigas. Saia de tudo isso. Pare de falar da vida dos outros e vá encontrar a paz. E para encontrar a paz, você precisa sair de tudo isso. É, precisa sair de tudo isso para encontrar a paz. E assim você vai levar a paz para as pessoas. Amém? Eu desejo a você isso, que você encontre a paz. E que você leve a paz para tantas pessoas que estão precisando. Que Deus te abençoe. Entenda que eu não posso fazer uma oração mágica por você agora. Você não está em paz? E eu vou rezar por você e essa paz vai chegar ao teu coração. Não, se você precisa resolver essa situação, é só resolvendo essa situação que você vai encontrar a paz. Saindo dessa vida. De se intrometer na vida alheia, cuidar da sua própria vida, da sua família, sim, se recolher, parar de se dispersar, e aí você vai encontrar a paz. Eu desejo paz para você, eu desejo paz para a sua família. E o ponto central aqui que nós aprendemos é: para encontrar a paz da minha vida, da minha família, eu tenho que parar de me intrometer na vida de quem eu não devo. Eu devo cuidar da minha vida e deixar que Deus julgue, deixar que Deus cuide. Então não posso ficar me metendo na vida dos outros. E eu garanto que você vai encontrar paz. Que Deus te abençoe, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.